Jami Said, autoral, lembranças. Lembranças são caixas guardadas, fechadas nos pensamentos, passado empoeirado no tempo. Eis a questão: abrir ou não? Levantar a tampa e reviver histórias. Abrir feridas que sangra, sorrir de felicidade, chorar de emoção. Segredos e memórias. Autora, Jami Said. Jami Said, autoral, lembranças. Lembranças são caixas guardadas, fechadas nos pensamentos. Passado empoeirado no tempo. Eis a questão: abrir ou não? Levantar a tampa e reviver histórias. Abrir feridas que sangra. Sorrir de felicidade, chorar de emoção, segredos e memórias. Autora, Jami Said. Como nasce um poema, Gilberto Dalma. Agora a gente vai Gostei, ver. meu. Desculpa. Desculpa. Você e eu, autoral de Jami Said. Anos de momentos inacabados, encontros sem ponto final, palavras soltas que o vento leva, mais idas do que vindas, longe perto, sentindo não sentir, mas não do que sim, tempo sem horas, você e eu, folhas que voam sem destino. Jami Said.